Olá amigo, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Você está na oficina do Rádio Antigo de Santo André e eu sou Luiz Fernando Jardim. Hoje eu estou dando início a um trabalho em cima desse conjunto da Gradiente. É um System S95, um dos primeiros que saíram por volta de 1983. Esse aparelho não é meu, pertence a uma amiga e ela me pediu para revisá-lo, porque tenho bastante carinho por esse aparelho, porque quem comprou foi o pai dela assim que foi lançado. Então esse aqui vai ser o quarto trabalho que eu vou fazer em aparelhos que não é da minha propriedade. Mas como é uma grande amiga, eu resolvi encarar esse desafio e deixar esse aparelhozinho 100%. Agora eu vou separar, analisar peça por peça, ver o que precisa ser feito para deixar esse aparelho novo de novo. Analisando aqui o receiver, a gente vê bastante sujeira. E se a câmera pegar, a gente nota bolor no mostrador aqui do dial. Então, internamente ele está cheio de bolor. Uma batida aqui, outra batida aqui, um raspãozinho aqui. Isso aqui, infelizmente, a gente não vai conseguir tirar. De resto, a frente está legal. Os botões originais. A lateral tem uma mancha aqui que parece que já tentaram fazer uma pintura. Traseira, fone auxiliar, tape, pouquinho de ferrugem aqui, mas isso é normal e sai fácil. Essa antena, eu não sei se ela está solta ou ela está quebrada. Isso aqui a gente vai ter que revisar. Esse tipo de conector, eles estão todos duros, inclusive está travado até, ó. Isso aqui está tudo duro. Eu vou ver se eu consigo recuperar eles, senão vai ser substituído. Já dei uma olhada geral por aqui assim, já notei algumas coisas e vamos lá passar para vocês aqui, ó. Isso aqui tá tudo legal. Mete este aqui, ó, o plástico foi queimado, tá vendo? O plástico é original, é assim, e aquele foi queimado com ferro de solda, talvez porque já estava escapando isso aqui. Mas o que mais me preocupou foi o que eu encontrei aqui na placa do pré e do amplificador. Aqui a gente já vê um jump no filete de cobre, mas isso aqui é normal. Esse resistor aqui e esse resistor aqui, eu acho que isso é original, veio de fábrica. Agora, esse resistor aqui, eu não sei o que que é. E o mais estranho ainda, que a trilha aqui, ó, essas duas trilhas deles foram cortadas propositalmente. Eu vejo aqui pela solda que os dois integrados são originais. Aparentemente já foram trocados dois transistores de canais. Aqui também está transistor trocado. Aqui também transistor trocado. Foi mexido também em diodo, que a solda aqui não é original. Solda fria aqui. Aqui na placa do rádio, pelo lado dos componentes, eu não noto nenhum sinal de manutenção, parece que tudo original. Olhando aqui a placa pelo lado dos componentes, já notei o quê, ó? Somente esse transistor é original, esse transistor é da fonte, esses três transistores já foram trocados. Um outro detalhe é este aqui, uma fiação, um eletrolítico e um resistor. Aqui na parte da fonte tem diodos em paralelo. Aqui deve ter dado defeito nos eletrolíticos original. E o cara, com certeza, ele pôs esse eletrolítico usado aqui. Porque os dois terminais curtos, ele emendou com fio. Volto a dizer, não critico ele não, porque na época ele podia não ter acesso a comprar esses componentes. Aqui o capacitor de poliéster chamuscado, porque este resistor aqueceu ele. Aqui por baixo na placa do rádio, eu suspeito que esse CI já foi substituído, porque tem marcas aqui e tinha até uma bolinha de solda grudada aqui, ó. Aqui no bloco de sintonia AM/FM, tudo original, a gente não vê que houve marcas de manutenção aqui. Tudo certinho, graças a Deus. E quando o pessoal fuça nisso aqui, velho, para acertar é um milagre. Bom, o próximo passo agora é levantar a lista de todo o material
vai ser necessário para fazer esse trabalho em cima dele. A segunda peça é o Tape Deck, o S95. Vamos dar uma olhada na estética dele. Um pouquinho sujo, normal. Veio com a fita cassete e veio também com o cabo DIN de conexão com o amplificador. A tampa tem que ter uma transparência boa. Os veios estão aparentemente em ordem. Depois a gente vai ver se eles estão funcionando. Lateral, um pouquinho de poeira. A traseira é comum perder a etiqueta. Um pouquinho de ferrugem aqui também é comum. Isso tudo dá para recuperar. Aqui a gente tem uma etiqueta com um número. E provavelmente isso aqui é alguma manutenção que ele sofreu. Aqui já com ele aberto, já dei uma olhada geral. Ele está todo original, com exceção que na parte da fonte já teve uma correção por aqui. Eu já coloquei esta fita aqui para proteger o cantinho aqui. Aqui a parte dos componentes, a gente vê que está todo original, a amarração é original, de fábrica. Não tem sinais de manutenção. Fusível, eu já verifiquei, ele está intacto e é realmente de 2 ampere. Podia ser até menos. Eu acho que isso aqui é 0,5. Eu vou conferir. Eu já olhei aqui por trás. A correia está inteira, apesar de deve estar ressecada. Vou colocar ele agora na lâmpada série. O cabo original ainda. Vamos lá, uma ligadinha rápida para ver o comportamento. As lâmpadazinhas do veio não acendem, mas ele dá uma leve balançada, quer dizer, está alimentado. O play está rodando. O autostop não está funcionando. Avanço nenhum. Retrocesso nenhum. Mas sem o autostop. Eu coloquei a fita que veio aí para teste. A gente vê que deu uma leve mexida nos VU. Velocidade está bem baixa. E temos um ruído aí de 60 Hz. Que eu estou achando que é falta de filtragem. Oxa! O autostop atuou. Que bom. O autostop está atuando, sim. Menos mal. Na sequência, eu vou entrar com papel e caneta, fazer anotações de tudo que é necessário trocar, fazer a desmontagem para limpeza. Pelo ruído de filtro, eu acho que eu vou trocar também todos esses eletrolíticos. Esses plug eu retiro para limpeza, retiro, desmonto e limpo. Essa chave, vou lavar ela com álcool isopropílico, bem como os potenciômetros aqui. Nessa sequência de trabalho, esse aqui vai ser um vídeo à parte que vamos fazer sobre esse System S95. E chegamos ao terceiro elemento desse conjunto, o toca-disco. Este é o toca-disco de fabricação inglesa. Aqui está, Garrard S95, mas na verdade é o 630S. E essa Garrard foi fundada por relojoeiros. Por isso que tem uma boa qualidade e uma boa durabilidade esse sistema automático. Era um dos melhores para uso doméstico. Aqui a alavanca de presa. Prender os discos, o tapete de borracha, falta um acabamento aqui dentro, o prato está livre, porém as alavancas aqui, ó, não está funcionando muito bem, e aqui, ó, controle de velocidade, ele está totalmente preso. Se forçar, você quebra essa alavanquinha aqui. Está com a agulha. Vou ligar ele na lâmpada para a gente ver se pelo menos o motor está funcionando de acordo. Vou tirar. Vou sacar a tampa acrílica.
E daqui para frente ela vai ficar guardada. Eu identifiquei aqui vários probleminhas, todos já problemas crônicos nesse modelo de Garrard. A chave de liga ela não está firmando e não para ligada. E eu não consigo jogá-la no automático. Segurando aqui, eu medi a rotação. Ela está baixa. Está dando 32 a 31 RPM. Está um pouco baixo. A alavanca aqui está travada. Outro problema aqui é grave. Desse ângulo a gente vê melhor. Que esta alavanquinha aqui, ó, ela não está funcionando. Ela não ergue mais o braço. E se a gente prestar atenção neste parafusinho aqui, ó, só pelo movimento que ele está fazendo, eu já sei que aqui dentro, nesta alavanca, tem um plásticozinho que ele, com o tempo, resseca, ele trinca e dá esse problema. Eu já consegui consertar dois, mas nem sempre a gente tem sucesso nesse conserto. E se não tiver sucesso, não tem solução. A solução seria substituir todo esse conjunto, mas é difícil você encontrar um conjunto bom e pagar o preço que pedem. Encerrando aqui esse vídeo de apresentação desse aparelho, teremos mais 3 vídeos nesse trabalho, um para cada aparelho. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que deixe seu like. Se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreva e ative o sininho aí para acompanhar os demais vídeos que serão produzidos com este aparelho. Por hora, eu agradeço você de ter visto esse vídeo até aqui. Meu muito obrigado, um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.